Bem-vindos a este guia técnico sobre o Silvercrest. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O que pode estar a acontecer com o teu Silvercrest é que ele está a fazer um barulho estranho durante a utilização. Este sintoma pode ser causado por um componente interno que está desgastado ou danificado, e se não for reparado a tempo, pode levar a avarias mais sérias e até a um funcionamento inadequado do aparelho. Para esta reparação, precisaremos de algumas ferramentas e materiais, uma chave de fendas, uma pinça, um multímetro para testar a voltagem e, claro, a peça de substituição necessária. Primeiro, vamos abrir o equipamento com segurança. Desconecta o aparelho da corrente e usa a chave de fendas para remover os parafusos que fixam a tampa. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro. Uma vez aberta, localiza o componente que está a causar o barulho. Geralmente, será o motor ou um elemento de rotação. Para extrair o componente, desconecta os cabos cuidadosamente, utilizando a pinça para não danificar os conectores. Toma atenção ao tipo de parafusos que sustentam o componente, alguns podem ser mais pequenos, por isso aplica a força de forma controlada. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após retirar o componente danificado, substitui-o pela peça nova, fixando-a com os parafusos adequados. Certifica-te de que todos os cabos estão bem conectados antes de fechar o dispositivo. Por último, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos, verificando se o aparelho está a funcionar corretamente. Para evitar que o problema volte a ocorrer, faz manutenções regulares no teu Silvercrest, limpa as peças internas e evita sobrecarregar o aparelho durante a utilização. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.